Boa tarde, gente. Gente, eu vim aqui de novo mostrar mais um pouco do trabalho do Adelcínio, né? Aqui na a fogueira que ele tá fazendo, gente. Uma das fogueiras mais altas aqui do Brasil, você entendeu? Aqui, a armação dela. Olha lá, eles estão trabalhando, gente. Olha lá, estão subindo lá, ó. Os paus. Mostrando pra vocês. É o caminhão guindaste, ele tá subindo lá, ó. Olha lá. É o pau de eucalipto. É grande o pau, é madeira grande, gente. Estão subindo lá pra cima. No guincho. Olha lá. Olha o tamanho dessa fogueira. Vai ser uma das maiores fogueiras. Gente, é bem sustentável, ó. Olha os cabeaços. Vou mostrar pra vocês os cabeaços aqui, ó. Certo? Olha lá, ó. São amarrados lá, ó. Vai até lá naquele carro lá, onde tá os cabeaços lá, ó. E são vários. E eu, tá lá naquele rapaz lá que tá esticando lá, ó. Dá pra vocês verem. Vou mostrar pra vocês aqui. E o caminhão é o guindaste que tá subindo as madeiras, gente. Olha lá. As madeiras subindo lá, tá vendo? É o guindaste lá, ó. Pra vocês verem, ó. Olha lá. Olha a altura que vai, gente. Olha o trabalho deles. Pode ver? Muito alto. Olha lá. E lá tem trabalhador lá em cima, lá na ponta da fogueira, gente. Tem gente trabalhando. Tem cara lá em cima, ó. É muita coragem, gente. É muita coragem. Olha lá pra vocês verem. Olha lá. Olha lá. Gente, tá alta. Onde aquele rapaz tá, deve ter mais ou menos daqui lá, dá uns 20, 25 metros. Uns 25 metros mais ou menos. Okay. Ah, dá mais, dá uns 30 metros. Ah. Olha lá, gente. Olha lá. Aí lá em cima eles soltam o pau lá, tá vendo? Aí eles amarram o pau, já fica no lugar certinho, ó. Aí eles vai e parafusa ele. E a fogueira aqui, ela é bem sustentável, todo no cabo de aço. Muitos cabeaços cercando amarrando ela, né? E o pé dela embaixo é concretado. É concretado, sabe? Sem perigo algum. Muito legal, vai ser uma festa grande, gente. Olha lá, o pau já fica no lugar, ó. Vendo? O pau já fica no lugar. Aí, mostrando pra vocês aqui. Gente, eu vim aqui no Pontal do Araguaia mostrar o trabalho do prefeito Adelcínio. Olha lá. Gente, ela é bem sustentada. Esse cabo de aço aqui, ó. Muito seguro. E todo mundo é convidado para vir na festa aqui, né? Com... Olha pra vocês verem. Também o Adelcínio tá mudando a feira de lugar, gente. Muito legal. E o lago também é um dos melhores lagos que tem aqui, ó. Nem a Barra do Garça, nem a Aragaça tem um lago igual tem o Pontal do Araguaia. Com a administração do prefeito Adelcínio. Olha lá. Ó, irmão. Tá alto, hein? Olha lá, gente. Tá alto, hein? Olha lá. A gente tá mostrando aqui, ó. Olha a altura dessa fogueira. Gente, eu vou mostrar onde amarra nos cabos de aço para não ter perigo algum de cair com a fogueira, entendeu? Então ele amarra no cabo de aço. Eu vou mostrar para vocês aqui. Aí, ó, a sustentação dos cabos de aço lá, né? Olha lá, são amarrados lá, são vários cabos de aço, gente. E eles são amarrados assim, ó. Eu vou mostrar para vocês aqui como que ele tá fazendo. Aí, ó. Gente, ele coloca o pau bem fundo e é concretado. Aí, ó. Ó o serviço. Bem feito o serviço, ó. Ó.
é parafusado, gente, é parafusado, tá vendo? Ele é todo parafusado, para não ter perigo algum, né? E são vários, cada canto da fogueira tem os cabos de aço amarrados, então não tem perigo, é uma coisa muito bem feita, né? É muito legal, gente. E aqui o lugar é muito grande, né? Cabe muitos carros, vem muita gente para cá, todo mundo é convidado, né? Barra do Garça, região aí, todo mundo é convidado a vir na festa aqui no Pontal do Araguaia, né? Com aqui a presença de várias pessoas, inclusive ele traz cantor também, gente. O Edelcino sempre faz um evento diferente. E também ele fez a pescaria, que um dos mais... Nossa, ficou lindo demais o lago que ele fez, e com vários peixes, gente. A pessoa pega e levava o peixe para casa. E ainda teve um prêmio, ainda de quem pegasse o maior peixe e quem pegasse mais peixe. Ui. Olha lá. Gente, agora eu vou mostrar o outro. Aí, ó, mais cabo de aço amarrado aqui, ó lá. Tá vendo o nosso cabo de aço amarrado aqui, ó? Vendo? Vocês viram, ó. Ó. Ela é toda sustentada, tá vendo, ó? Olha lá. Estão subindo mais pau lá, ó. Vou mostrar pra vocês. Olha lá. Eles estão trabalhando. Olha lá. Gente, eu tô meio de longe aqui, né? Porque nunca sabe quando um pau pode escorregar ou não, né? Então a gente fica meio longe. Olha lá. Ela é muito alta essa fogueira e eles estão trabalhando nela lá, ó. Olha o guindaste erguendo. Vocês verem lá, ó. Olha lá. Gente, o pau é bem grande. Agora ele tá parecendo pequenininho porque tá muito alta. Olha lá. Olha pra vocês verem, gente. Olha lá. O caminhão guincho tá lá, ó. Vai erguendo lá, o pau vai levando lá onde o trabalhador lá, tá vendo? E aí o rapaz lá em cima segura, mas o outro lá puxa. E aí esse parafuso o pau. Gente, aí, isso aí. A gente veio te mostrar um pouco para vocês, né? Eles estão trabalhando aí, ó. O carro da prefeitura tá aqui, ó. Prefeitura Municipal de Pontal do Araguaia, né? Tá aqui, ó, pra vocês verem. O tratorzão tá aí, né? E o caminhão de erguer o guincho tá ali, né? E eles estão fazendo a fogueira. E no meio da fogueira eles põem aqueles rolão de capim lá, ó, gente. Pra ajudar a pegar o fogo da fogueira, né? Olha lá. É uma festa muito legal, gente. Aí. E agora nós vamos na praia. Ou na praia do Bosque, ou na praia da Aragaço Corte Crescente. Vou mostrar alguma coisa pra vocês, ok? Olha lá, né? É isso aí, gente. Gente, um abraço a todo mundo aí, né? Que Deus abençoe cada um de vocês, né? E eu tô aqui mostrando. Gente, o espaço aqui é muito grande, ó. Esse é o espaço grande, ó. Aqui. Vamos lá ver os trabalhadores ali, gente? E antes. Olha lá. Gente, eles estão trabalhando aqui, ó. Olha lá. E o espaço aqui é grande, hein? Aí é todo mundo convidado, ó. Pontal do Araguaia convida todo mundo, é região, né? É Barra do Garça, Goiânia. Povo de fora aí, né? Primavera do Leste, todo mundo tá convidado a vir aqui num evento que vai ter, que o prefeito Edelcino tá fazendo aqui, que é no Pontal do Araguaia. Uma das maiores festas que vai ter, a maior fogueira do Brasil tá aqui no Pontal do Araguaia. E vou mostrar pra vocês a sustentação dos cabos de aço que estão segurando as pontes. São os 4 lá dela, tá todo no cabo de aço, gente. É uma coisa muito segura. E é concretado o chão, né? Do poste aqui, ó. Ele é bem fundo, né? E concretado para não ter perigo algum. Vou mostrar para vocês o trabalho deles aqui. Aí, ó. Olha para vocês verem. Vendo? Olha. Aí, ó. O cabo de aço amarrado de cá, aí, ó. Tá vendo? Olha lá, ó. Aí eles vão apertando. Conforme vai puxando, vão apertando. Ela toda no cabo de aço, ó. Os lados tudinho lá naquela árvore lá também tem um cabo de aço lá, ó. Né? Então ela tá toda segura, para não ter perigo algum, certo? É isso aí. Aí nós estamos mostrando aqui. E o espaço aqui, gente, é grande, ó. O espaço aqui é muito grande, ó. Essa área aqui, ele vai limpar tudo esse capim aqui, vai limpar tudo, gente. Certo? Vai limpar tudo isso aqui, ó. É uma área bem grande, né? E para ter a festa, o evento
no Pontal do Aragão.